Olá, olá, olá! Olá, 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 olá! Aninha Ambrose, obrigada! Amélia Rodrigues, boa tarde, boa tarde! Agradeço aí a presença. Vamos chamar as amigas? Vamos lá! Vamos chamar as amigas. A gente chama, né? Se as amigas vai ver, a gente não sabe, mas que nós chama, né? Não é assim? Vamos chamar. Se as amigas vão ver, aí já não sei, né? Mas a gente chama. A gente chama. A gente chama. A gente chama. Ah, chamar o Serginho, querido, me marcou hoje, gente. Que coisa mais fofa. Coisa mais fofa. Tariri. Oi, Cibele! Oi, T. Pipart Creations! Boa tarde, boa tarde, boa tarde! A gente agradece aí a presença de todas! O que que eu ia falar aqui? Bom, a gente agradece aí todo mundo chegando. Algumas eu sei que estão de férias, estão na estrada, estão nos caminhos, não é? Mas tudo bem. A gente chama assim mesmo, né? Só para não esquecer que a gente. Tudo bom, Patrícia? Saudade, Mix. E aí, como é que estão as coisas? Aí no sul. Auri, Mix Media Art, Aline, Jane Galina. Ai, obrigada. Thank you so much for our international friends to coming. So sorry, but I don't speak English during the class. But if you have any questions, please write in the chat. I try to answer for you and my friends. Help me too, please. Gracias, chicas, por venir. Ah, aqui também, viu, filha? Sensação térmica de 33 graus, coisa boa, né? Coisa boa. A gente gosta assim, né? A gente gosta assim. Calorão. Carmen, seja bem-vinda. Ufa. Põe calor nisso, ponha calor nisso, amiga. Ponha calor nisso. Vamos pegar aqui uns papeizinhos. Precisar reportar. Deixar aqui uns retalhinhos, né? Estela também chegou. Que bacana. Obrigada. Fabi Arte, sejam bem-vindas aí. Tá chegando no Facebook, tá chegando no Instagram, sejam bem-vindas. Como eu disse, né, o meu Facebook sempre tomba com a minha cara, eu só vejo o último comentário. Depois fica um tempo sem ver, até que aparece alguma. Mas tudo bem, né? Fazer o quê? Oi, Si, tudo bom? Obrigada pela presença. Deixa eu chegar mais umas pessoas aí, aí a gente já
A gente já conversa, já começa, né? Pra explicar. Vou explicar. Não, aqui agora parou. Já faz 2 dias que chove só à noite, assim, madrugada, mas durante o dia o calor. Brabíssimo, amiga, brabíssimo. Mas tá valendo, né? Verão, a gente quer o quê? Tem que ser calor mesmo, né? Não tem outra definição. Ó, que papel lindo, gente. Mara. Que papel tchutchuco. Que eu adoro. Mas assim, né? A gente tá nesse período de véspera e de férias, né, gente? Agora fica mais. Né? Galera curtindo, viajando, tá numa praia, numa piscina. Já pensou em fazer a live na beira da piscina? Ô, meu pai, hein? Eu também gosto do calor, sim. Acho legal. A Kênia entrou. Obrigada, Kênia. Eu também gosto do calor. Tudo bem que a minha. Essa fase da idade aqui, rumo à menopausa, já. A coisa tá ficando meio estranha, mas tudo bem, né? Piba, Simone, sejam bem-vindas. Mas. Eu não gosto muito de calor extremo, né? Eu gosto quando fica aquele tempinho mais para frio do que para calor, né? Mais agradável, assim, que você consegue ficar com um shortinho, uma camiseta regata ou uma camisetinha, né? Dormir também com pijaminha fresquinho, enfim. Rafa Guilhen Artes. Dona Lourdes chegou aí. Sejam bem-vindas, viu? Sejam bem-vindas que eu quero fazer um comentário aqui com vocês antes de começar. É muito frio, Aninha, assim, frio, frio. Eu já morei na neve. Gosto do mesmo jeito. Aprendi a gostar. Não gostava de frio, aprendi a gostar. Quando você vai morar na neve. Fica 8 meses embaixo da neve, você aprende a gostar. Então, assim, era legal. Gostava mesmo, né? Mas hoje eu acho que prefiro o meio termo, sabe? O outono, nem a primavera, né? Porque o verão, primavera chove muito, eu acho que o outono. O outono, no fim, é o cara mais legal, sabe? Tá aquele solzinho, friozinho à noite, dormir assim. Fresquinho e tal, coisa e tal, acho que é o período mais agradável no final das contas, né? A florzinha não quis entrar, agora tá lá no quintal, tá chorando. Vai ficar chorando mais um pouquinho. Mamãe não mandou você entrar? Agora a mamãe começou a aula, agora vai ter que esperar. Bom, bora lá, gente. Bora lá que eu vou começar a falar sobre o que nós vamos fazer hoje. Né? Eu tava separando, já não, já fazem algumas semanas, tá? Vamos assim dizer, eu não sei dizer para vocês umas 2, 3, um pouquinho, acho que antes do Natal, pouco antes do Natal, foi até uma das meninas que me mandou via Instagram, pelo direct. As gringas lá na Europa, talvez assim, tá sabendo, acompanhando isso de perto com as meninas. Com as nossas amigas espanholas, elas estão fazendo um movimento lá na Europa, meninas, dessa questão de lançar coleção uma atrás da outra, sabe? Não que não seja legal, claro, é muito legal você ter coleções, né? Mas é todo um processo, é toda uma situação que envolve a criação de um projeto, né, de uma coleção, do designer e tudo mais. E o que tem acontecido? Aquilo cada 3 meses já está lançando outra. A pessoa nem curtiu, nem vendeu, nem às vezes houve um atraso, não chegou nem na loja. Quando chega na loja já está saindo outra coleção. E estavam falando assim muito do consumismo, né? E aí elas optaram. Algumas marcas espanholas, eu creio que talvez outras acabam da Europa acabar aderindo isso também, de estarem fazendo menos coleções. Então eu acredito que quem lançava 5, 6 vai lançar 2, 3,
para ter mais tempo de você curtir, curtir a coleção, curtir os elementos, etc e tal. Em vez de, né, nem saiu uma, já nem deu tempo de você receber, usar a coleção, aquilo já se esgotou. E não é, né? E eu quis mostrar justamente com isso daqui, ó. Isso aqui é um papel da Cartabella, tá? É uma marca muito antiga. Rustic Elegance, que é a coleção, by Details and Enjoy. Details and Enjoy, tá? Esse daqui eu acho que não tem o ano. 2015, ó. Tá? 2015. Então, pra tu ver que uma coleção de 2015 é super bonita, é super atual, gente. Madeira nunca sai de moda. Chevron, flores, o tom coral, salmão, vamos por assim dizer. Esses círculos, folha, isso nunca sai de moda, gente. É mais uma questão realmente, né, de como se vai. Tanto que esse papel aqui, ó, esse aqui é pela Rona Farrow. Follow Your Heart, é da My Minds. Essa aqui é de 2012. Olha isso, meninas. Uma coleção de 2012, ó, com listras, papel verde água, tá vendo? Olha aqui os desenhos que estão aqui. Se não são compatíveis, gente, ó, o mesmo estilo, dá pra trabalhar, tanto que eu fiz isso, tá, ó, um papel de 2012, olha aqui, ó, a pegada de cores, na mesma, flores, chevron, tá vendo, trama geométrica, vintage, madeira, tá? Então, a coisa, na verdade, só vai sendo reinventada, né? Então, aqui, ó, esse foi 2012, esse 2015, esse bloco aqui é da Momenta, gente. Se vocês forem ver, tá? Aqui ele vai estar, eu vou tentar, ó, é aqueles blocos antigos que a gente tinha, tem, né? Ainda tem até hoje lá nos Estados Unidos, que vem alfabeto, vem adesivo de letrinha, vem umas molduras... Tá vendo, ó? Cadê? Ó, vem aqui umas molduras. E aí vem os desenhos, gente. Olha isso. Se o passarinho aqui, gente, não é o mesmo. Tá vendo, ó? Se as flores não são o mesmo estilo do que essa aqui, só mudando um pouquinho. Tá vendo? Então, se vocês pegarem aqui, ó. Aí esses blocos, ele vem alguns estampados, tá? E vê, ó, meninas, tá vendo? Praticamente a mesma coisa, né? A mesma pegada, as mesmas cores. Eu só não sei se esse da Momenta vai ter data. Vamos ver se aqui atrás fala, gente. 2013, hein? Olha só. 2012, a My Minds lança esse papel. 2013, a Momenta lança esse bloco. Extremamente parecido, gaiola, tarararararará, e 2015 a Cartabella lança esse papel. Tá vendo? Ó, tudo na mesma pegada. Então, não existe, mesmo que ele seja antigo, gente, se ele for uma coleção bonita, né, que dê pra você fazer um trabalho, eu sinto muito, mas eu não acho que vamos considerar antigo, entendeu? Eu vou continuar achando, pra mim, que é um papel extremamente usável. E aí, fazendo isso daqui, vendo esses papéis e tudo mais, ó, eu tirei aqui, tá vendo? Uma fileira desse chevron, que eu quero, vou usar no nosso layout hoje, tá? Vou usar esse de fundo aqui, que é muito bonito, né? Muito bonito. Separei aqui alguns hexágonos, né? Não, hexágonos. Desse daqui, talvez pegue mais algum. E talvez use algum elemento aqui do bloco ainda para complementar, tá? Exatamente. É isso aí mesmo. Ana Ruth, Liduína, Ju Costa. Obrigada aí pela presença, hein? Quem tá chegando aí no Facebook também. E aí eu separei alguns papéis aqui só para vocês verem, gente. Aqui eu tenho três papéis da Eco Park. Tá? Da Ami Tangerine, da Ami Tangerine American Crafts e da Eco Park. Olha só as bolinhas, gente, que coisa mais linda.
para você harmonizar e usar com outro, tá vendo, ó? Então, assim, isso daqui, gente, é tudo de 2012, ó. E super atual pra gente usar hoje. Olha esse, gente, que coisa mais linda. Esse é da Basil, tá vendo? Olha só, gente, que lindo. Esse daqui não tá falando a data? Não, esse aqui não tá, mas com certeza é 2010. Porque esse daqui de 2010, se eu não me engano, eu cheguei a vender na loja, ó. Tá vendo? Ó só, gente. Olha só. Ó só. Se você quisesse fazer um caderno, alguma coisa. Obrigada, Eleuza. Obrigada aí no Facebook. Então, só pra vocês entenderem, ó. Esse outro aqui é da GCD, gente. Heather Tosi. GCD Studios, ó. Então, são papéis muito legais. Muito legais. Ui! Joguei já até. Me empolguei aqui. Joguei. Deixa eu só tirar. Ó, esse daqui, gente, era da Sassafras. Olha esse que lindo. Não é verdade? Não é verdade, Si? São papéis muito, muito bacanas. Oi, Lúcia, seja bem-vinda, ó. Esse aqui era uma linha Mix Media da Sassafras, então ele já vinha trabalhado, gente. Então, ó, você vem aqui, põe a sua foto, acrescenta mais uma coisinha, não precisa fazer mais nada. Olha esse da Sassafras, gente. Ó, que coisa mais linda. Aí, olha essa coleção, que lindona. São papéis, era assim, coleção J. Wilson's Street Market, são da My Minds. São papéis extremamente grossos, texturizados, e olha que legal, gente. Ele vinha combinando listra, flor, poá, com o papel, perdão, com as cores sólidas, né? Então, assim, são várias coleções. Ah, aqui, ó. Olha esse que lindo. Eu que não curto borboleta, gente. Estou guardando isso. Olha, isso é um fato. Esse daqui é dessa coleção Bobani. Country Garden Morning. Foi uma coleção, Country Garden, né? Muito, muito famosa da Bobani. Muito, muito usada. Isso aqui, nossa, muita gente trabalhou. Isso aqui tá super atual, gente. Eu não posso falar que isso aqui é um papel velho. Olha a coisa mais linda, esse daqui da October Afternoon, que nem existe mais essa empresa, tá? Olha que legal, gente. Tá vendo? De um lado, Arapuá, super vintage. Ó, 2010. Isso aqui é uma raridade, gente. Dá até dó de usar um papel desse. Ó, esse daqui, meninas, é da Kaiser Craft. Sweet Nothing Nothing's Collection. Olha que legal. Não é verdade? Exatamente. Tem alguns que a gente bate o olho. Quem é das mais antigas sabe. Que é Bobani, que é... Aqui é outro da Basil. Gente, olha que lindo. E esse aí também é grosso e texturizado, tá vendo? Então, assim, para fazer projetos vintage, capas de caderno, olha esse da Pink Paisley. Então, assim, eu não posso dizer que um papel desse aqui é velho, um papel desse é feio, né? Que um papel desse tá fora de moda. Olha esse daqui, meninas. Falei, não, eu vou deixar aqui para mostrar para elas essa coleção que existia, também da My Minds, a coleção Aspargos. Então, ele vem assim. São extremamente grossos, tá? 240, acho que é pouco, né? Olha só, é a mesma coleção, tá, gente? Aqui, ó, Wide Aspargos, tá? Que eles são papéis coordenados. Então, nessa época aqui, a My Mind lançava, eu acho que era 12 papéis, ou 16, eu não lembro. Eu sei que era uma penca de papel. Mas, olha, gente, olha isso. Ó. E aí, você tem aqui, tá vendo? As estampas. E aí, quando você vira, ó, todos eles têm... um tom, tá vendo? Era uma gama de cores que você poderia, né, ir trabalhando. Então, assim, realmente são papéis maravilhosos. E aí, olhando isso daqui, gente, olhando esses papéis antigos, eu falei, cara, isso tá bonito, né? E aí, eu lembrei de uma coisa, eu falei, logo, logo faz aniversário de morte da Ro Phillipsen. Todo mundo sabe que todo ano eu faço um lift dos projetos dela para homenagear ela, né? E eu resolvi fazer uma leva de lives, tá? Vou fazer uma série de lives aí, fazendo lift
das minas antigas, né? Eu vou puxar saco pro meu lado, sardinha pro meu lado. Vou fazer das dina, entendeu? Das dinossauras, como a gente brinca muito, né? As dinossauras do scrap. Vou pegar umas minas aí que talvez muitas nem conheçam, como a Ivy Bome, a Simone Opes, sabe? Algumas, assim, que realmente fizeram história, né? E que estão vivas, então vamos fazer homenagem vivas ainda, né? Pelo amor de Deus. Mas eu vou começar a trazer algumas minas das antigas aí e fazer um lift, escolher um projeto delas e fazer um lift com a minha pegada, né? Com o meu, do meu jeito, dando, refazendo aquele layout, ou enfim, aquele projeto de uma forma com a minha pegada, tá certo? Então eu vou fazer aí uma leva assim de lives aí. Então vocês se preparem, tá? Quem não conhece vai conhecer as minas, né? Respeitar as minas, nós temos que respeitar as minas. Aí, ó, a Manu entrou, sabe do que eu tô falando. Então, nós vamos fazer uma leva de lives aí fazendo isso, tá? Então, um dia eu vou fazer da Ivy Bome, outro dia eu vou fazer da Ciopis, Larissa Albernaz. Joga no Google, vai saber quem é Larissa Albernaz. Aí cai dura com os projetos que ela fazia de tão lindos. Então, eu vou estar fazendo lift, escolher um projeto das minas aí e vou estar fazendo, tá certo? Pra estar homenageando as minas em vida, né? Não depois de morta. Tudo bem que logo é aniversário de morte da Rosângela Philipsen, mas eu quero homenagear umas aí também que eu gosto, que aprendi com elas, me inspiraram, né? E eu acho bacana a gente ter uma revisão de alguns projetos que elas fizeram que são muito, muito lindos, tá? E muitas de vocês não conhecem. E, na verdade, foi as minas, inclusive Renata Mone, são as minas que botou as pedras, gente. Que abriu o caminho nas foice, viu? Hoje nós estamos no que estão aqui, porque alguém abriu o caminho na foice, né? Alguém fez o serviço sujo. Então, a gente tem que prestigiar as minas. Pera aí que eu vou abrir a janela aqui. Vem, Flor. Ai, vem! Minha filha, se tu não sabe fazer isso, eu aqui não vou te ensinar, né? Você é um gatinho, então você tem que saber pular desse jeito. Oxi. Peraí, gente. Eu vim abrir a tela aqui pra minha onça entrar. Tá certo? Então a gente vai fazer isso. Vamos estar prestigiando as minas aí. Eu vou estar escolhendo algumas e na sequência venho trabalhando com os projetos delas. Antes de eu dar continuidade, meninas, eu já mostrei pra vocês, vou mostrar hoje de novo, tá? Já, a gente já usou porque eu vou usar, eu sei que a Gi tava por aí, não sei se ela ainda tá. Esse aqui é o meu suporte de cola, tá? Ó, que eu tenho aqui, né? A hora que eu tirar aqui já me ajuda a segurar, que a Gi faz inúmeras peças em 3D, gente. Verdadeiras, várias ferramentas, pra você, organizadores. Nossa, a Gi Pimenta tem tanta... Gi, se tiver por aí, bota o teu arroba, ou Manu, põe aí o arroba da Gi, para as meninas entrar no perfil dela e ver as peças em 3D que ela faz, que são muito, muito legais. Inclusive, ela tá me mandando umas coisas aqui, show, show, para eu testar, tá? Então, assim, vale muito a pena você dar uma olhada, e legal, que combina com as cores da moda que a gente gosta, rosinha, verdinha aqui, ó, verde água, tudo produto... Sabe? Super, super bacana, tá? Ela tá me mandando umas coisas novas aí que eu não vejo a hora da gente usar depois, tá certo? É, Biba, florzinha apontando aqui. E antes de eu continuar, eu vou mostrar, aproveitando a nossa audiência, que pediram pra eu mostrar o projeto que eu fiz na primeira aula do Clube do Mix Media. Aqui também a gente tá fazendo uma releitura de algumas artistas de Mix Media, que eu pedi para as minhas alunas trazerem os nomes, trazerem as artistas para eu estudar o estilo e em cima disso a gente fazer estudo, né, para a nossa aula aqui de Mix Media. E eu fiz esse coração, que foi da Aliona, né, que é uma DT da prima, por sinal eu brinco, né, que é minha prima, porque ela é russa, é de Moscou, e ela tem um estilo muito característico, shabby, né? Usa muito essas rendinhas penduradas, muito delicada, flor, faz muito home decor, trabalha muito com bastidor.
Aí ela fez, ela tinha esse coração, só que o coração dela, meninas, era de MDF, né? E ela fez de papel e tal. E aí, como nós estamos no mix, eu fiz na raça, ó, cortei no papelão, tá vendo, ó? Fiz na raça, ó, isso aqui é papelão. E aí montei, né? E trabalhamos aqui com as minhas alunas, tá? Essa artista, começamos com essa artista que é a Little Eve, né? O perfil dela tá Little Eve. Então, assim, são algumas coisas. Aqui tem flores minhas, tem material flores da AB Studio, tem da Karina, tem da Prima, né? Tem da Mintai, tá? Do Igor aqui, apliques do Igor, tem os coraçõezinhos, são da Momento Divertido, tá? Então, esse aqui é foi um dos projetos que a gente tá fazendo. No clube do Junk Journal, você fala assim, ah, Lu, mas você começou e não postou ainda nada também da aula do... Sim, ó, aqui já é um projeto que a gente tá fazendo, ó, todo, tá vendo? Ó, que a gente tá fazendo, esse aqui é um dos álbuns que a gente tá... Uma das partes, né, do Junk que a gente tá fazendo, eu optei por usar porque eu tinha muito retalho da coleção... Cosmos, tá vendo? Tudo isso aqui é bolsinho, gente. Aí a gente decora, trabalha, tá vendo? Ó, tudo isso aqui é bolsinho, ó. Bolsinho, bolsinho, bolsinho. E aí a gente faz, tá vendo? Ó, decora, ó. Tudo é bolso, tá? Então aqui é uma das aulas, né? Que a gente tá fazendo. Depois vou montar, vocês vão ver como que ele fica, né? Aqui serão quatro aulas. Mas o projeto em si, depois todo montado, fica lindíssimo. Então, já começaram as aulas no clube. Se tu quer fazer parte do clube do Junk Journal ou do clube do Mix Media, é só me chamar, tá? Você ainda pode entrar. E detalhe, você entrando no clube do Mix Media, tem, já tá de bônus lá que eu pus para os meus alunos, quatro aulas teóricas, explicando todos os produtos, materiais, diferença, etc e tal. Então, quem já faz aula comigo, pode me ajudar aí que eu não tô mentindo sozinha. Você entra já com bônus de quatro aulas, tá? Teóricas, explicando os materiais. Espero que vocês gostem aí também, né? Desse... Quem não gostaria, né? De já chegar e já saber o que que tá fazendo com o material do scrapbook. Não é verdade? Deixa eu só ver aqui onde eu pus a régua. Deixa eu pegar aqui, meninas, é que eu tô com uma régua grandona, não dá, né? Régua de 40 centímetros, 50 centímetros, não vai dar. Vem esta outra aqui. Ó, vou tirar aqui o nosso, a nossa rebarba. Eu espero que vocês tenham gostado aí da nossa ideia, né, de próximas lives aí, que eu vou estar fazendo aí, homenageando as meninas. Wanda, Cristina, Denise, Arte by Flávia, Rosana, Laura, obrigada, Débora, obrigada, meninas. Lilian, Lisiane, Nini, obrigada aí a galera que tá chegando no Instagram, que já está no Facebook, muito obrigada, viu? Sejam bem-vindas. Então, esse projetinho hoje tá mais simples, né, gente? Não tá assim com muita coisa elaborada, tá um projeto mais simples. Ó, vamos colocar aqui uma colinha. Esse papel da Cartabela é maravilhoso. Maravilhoso. Cartabela é sempre, sempre, sempre. Mas eu falei, o que eu quero é dar ideia mesmo para as meninas trabalharem, né? Poderem fazer alguma coisa com papel antigo e ver que fica bacana, né, gente? Que não é... Papel antigo não é assim. Deixa eu tirar aqui. Silvana, oi, a Fá, arte da Ana, sejam bem-vindas aí. Quem tá chegando agora, agradeço a presença.
Vamos chegando, né, meninas? Vamos chegando. Ó. Aqui, eu fiz uma foto minha, ó. Coloquei aqui um fundinho de decortela, tá vendo? Que eu acho legal. Eu acho que vai dar, essa daqui vai ficar grande. Ali mesmo. Eu estou fazendo uma página, um layout, né? Nós dizemos aí, cortar aqui, não vou forçar minha tesoura nesse papelão aqui, que hoje esse aqui tá bem grosso. Vou pegar aqui uma fitinha. Colocar aqui na foto uma fita dupla face. Só um instantinho, gente. Uma fitinha dupla face. E a gente vem aqui, ó, na decortela, tá? Eu acho que eu cortei a fita, cortei alguma coisa torta aqui, gente, isto. Giane, boa tarde, a Maria também, boa tarde. Deixa eu só ver aqui, meninas, ó, ah, beleza. Então, é isso aqui mesmo. Então, vamos passar aqui uma colinha. Passar uma colinha. Acho que aqui talvez tem que esperar mais um pouquinho, gente. De silicone, né? Pegar a colinha de silicone. Ah, agora tá indo. Só porque eu falei que eu ia pegar de silicone. Peguei aqui a decortela no tom bege, pérolazinha, porque eu acho que combina aqui com o que eu tô fazendo. Né? Oi, Erlane, seja bem-vinda. A Jennifer, obrigada aí, gente. Ó, essa daqui não é exatamente pra essa, tá, meninas? Por conta da... Deixa eu ver aqui, né? Essa daqui é do Nuvo. Mas eu vou deixar ela aqui, ó. Ela fica melhor quando ela é begezinha, né? Não, não vai segurar. Que não é pra esta cola, é Tech Glue. Bom, bora lá. Deixa eu ver o que que eu vou fazer aqui agora. Ó, meninas, vou começar a colar os hexágonos, tá? Tem aqui, ó, colinha de silicone. Eu gosto de colocar... assim, né? Tô enxergando pouco. Não estou enxergando muito. Deixa eu pôr aqui assim que dá pra... pra ver, né? Tanto no Instagram quanto no... Gente, a gente faz assim.
fazer assim. Vou fazer assim. Agora a gente vai colando os pedacinhos. Ai, apanhou? Não fala assim não, amiga. Não fala assim não. Agora que eu lembrei. É, que era pra colocar esse aqui aqui. Tá vendo? Ó, quando a gente lembra, a gente corre e muda, meninas. É, a gente corre e muda. A gente corre e muda. Se precisar, a gente faz mais algum. Obrigada, Má. Tudo jóia. Tá vendo? A gente começa, né? Fazendo de um jeito, achando que vai fazer de um jeito, no fim acaba fazendo de outro. Tá vendo, meninas? Né? Que é assim que a gente começa e fala, não, vou fazer assim. Quando vê, já aprende de outro jeito. Eu acho que dava pra colocar... Mais um, meninas. Esse daqui... Acho que dava pra pegar esse da florzinha, vai. Passivas, Ana Letiene, Vitulha. As primas chegam aí, nós temos que ir, né? Não sabe falar muita coisa, mas o básico a gente fala, né, gente? Ah, tá vendo, ó? Aí, of course, que eu ia colocar umas florzinhas minhas, que essas daqui eu fiz justamente de teste, né? Foram alguns protótipos que eu estava fazendo. Então... Já que dá pra usar, a gente usa, né? Combinou aqui sem querer com as cores aqui. Bora lá, vamos usar. Né? Bora lá, vamos usar. Pra quem curte as minhas flores, tá? Pode me chamar no WhatsApp, pode me chamar por direct, pode fazer encomenda. Tem lá meu perfil, Luciana W. Flowers. Né? Fico aí à disposição, inclusive para desenvolver, tá, gente? Para kit, né? Para quem é professora, que dá aula, quer fazer alguma. Né? Gente. Aí, meninas, como sempre, vocês sabem que eu gosto dos títulos da BG, né? Sempre que eu posso, eu gosto de usar alguma coisa que eu tenha da BG. E esse aqui, ó, Believe in Yourself, tá bem legal, né? Agora eu só não sei se eu colocaria aqui em cima, mas acho que não, ó. Acho que eu vou pôr aqui embaixo. Gosto de algo meio desconstruído, tá vendo, ó? Né? Fora do, vamos assim dizer, fora da casinha, fora do padrão, né? Fora do padrão. Só pra gente
brincar mesmo, ó. Mas eu gostei dele assim, né? Ah, e um passarinho, gente. Vamos ver o que, que tem naquele bloco lá que a gente possa usar aqui. Um passarinho, uma gaiola. O que, que tem aqui? Deixa eu ver. Ah, vai ter borboleta, né? O que, que vai ter aqui no bloco? Borboleta, né? Se ia ter alguma coisa diferente disso? Não, vai ter borboleta, né? É, mas eu não queria usar borboleta. Ah, esse aqui ficaria grande, né? Só borboleta, borboleta. Tudo tem que ser borboleta, tudo tem que ser borboleta. Passarinho. Eu duro que o passarinho tá numa posição aqui que me deixa, né? Me deixa numa situação difícil, né? De querer usar. Aí não tem como, né? É que ele tá muito pequenininho, né, gente? Ó, pra colocar aqui, né, ó. Muito pequerrucho pra colocar aqui. Tava aqui, pensando aqui de passarinho agora, não. Não vou ter da borboleta. Não, não me agrada. Nina, seja bem-vinda. Janaíne. É. Vou dar uma... Tirar essa borda dele aqui, que eu não sei porque que... Né? Não é a tesoura mais apropriada, né? Mas, bora lá. Né? Bora lá. E a florzinha, vamos... Ah. Né? Ó. Tá olhando aqui, né? Coloca ele me olhando aqui. Vamos colar o Believe. Né? O título, como eu disse, é da BG, né? Só não lembro agora que reserva da BG, tá, meninas? Mas é da BG. Agora tem só que guardar esse passarinho aqui para ele não se perder. Para ele não se perder. Nem o passarinho, nem a borboleta, né, gente? Tem que guardar aqui agora. Tá. Acho que é, né? Believe. Aqui. Fazer agora aqui, sabe o que, meninas? Uns respinguinhos. Fazer uns respinguinhos. Tinta acrílica branca, não precisa de muita coisa. Spray de água, tá? E aí a gente mexe. Nossa, ficou um pouquinho, gente. Peraí. Além, não precisa de muito, mas também não precisa, né?
avacalhar. Vamos proteger a foto, né, meninas? Vai fazer respingo sem proteger a sua foto que vai sujar tudo. É, vamos proteger a... Oi, Lenice, seja bem-vinda, querida. As meninas que estão aí no Facebook também, agradeço. Ah, só respinguinho mesmo. Com um pincel. Pronto. Beijão, meu amor. Saudade, tá vendo? Olha lá, já deu uma outra... Já dá uma outra carinha, né, gente? Quando a gente faz os... Obrigada, dona Lourdes. A ideia é justamente essa, né? Pegar material parado de casa, né? E fazer coisas simples, nada muito elaborado. É claro que às vezes eu faço coisas mais elaboradas, né? Mas a ideia aqui era fazer algo simples, que às vezes você tem um papel bonito em casa e não sabe o que fazer, né? Olha lá, já tá aqui, ó, com brilhinho. Coloquei aqui as minhas flores que combinam aqui com o conteúdo todo, né? Do próprio papel. Olha aqui, ó, dá até pra tirar esse aqui, gente. Eu nem vi que tinha. Pronto. O excesso ali em cima não tinha visto, né? Então, assim, boa tarde, boa tarde. Uma página simples, né? Que tu pode trabalhar com elementos de coleções diferentes, né? Aqui eu usei duas coleções cartabela e usei... Como que é a outra aqui, gente? Ai, meu Deus do céu, já deu branco. My Minds, né? Antigas, super antigas, né? Mas que as cores entre si combinam os elementos, as flores... e acabou se transformando numa página atual, né? Com papéis tão antigos, vamos assim dizer, né? E às vezes você fala, ah, não, né? Só quero... Boa tarde, Maga, tudo bom? Quero coleção nova, quero coleção nova. Não, a coleção nova é bonita, a coleção nova é bonita. Mas é legal você também saber trabalhar com aquilo que você tem aí velho, né? Aquilo que você tem aí que supostamente já tem idade, né? Obrigada, Mai. Esse aqui é um papel antiguíssimo da Cartabela, de 2015. Então, hoje eu fiz uma página com papéis antigos que se falam, que se coordenam, 2012, 2015, 2013, e que a gente conseguiu, né, fazer uma página, assim, extremamente atual, porque a madeira sempre, né, sempre, sempre vai ser atualíssima, né? E aí você usar poucos elementos, mas fazer uma página bonita, não é verdade? Uma página simples, às vezes você quer dar de presente para uma pessoa, não é verdade? Então, assim, uma página, supostamente, vamos assim dizer, simples, fácil de fazer e que dá um destaque, né?
para uma foto. Essa foto minha aqui eu tirei lá no Sesc de Presidente Prudente, o ano passado, em agosto do ano passado. E eu gostei muito aqui da coleção dos elementos. Espero que vocês também... Pois é, Maga, então você volta aqui nos próximos domingos, porque eu tô falando com as meninas, a minha proposta nas próximas lives vai ser homenagear as minhas amigas dinossauras, né, as que começaram o negócio. Então a gente vai estar revendo cada domingo uma artista, uma scrapper das antigas, né, e eu vou tentar refazer o projeto. Claro que se tiver, dependendo do projeto, eu tiver um papel mais novo, com chipboard, com elementos que também dê para fazer, eu vou fazer. Mas a ideia é homenagear as antigas, entendeu? Inclusive Renata Mone, né, que é dessa época também. E vocês vão ver os estilos de layout que ela fazia antigamente. Vou até marcar ela depois. Logo no começo, né? E bem bacana. Diferente do que ela faz hoje, dos Project Lives que ela faz hoje, das coisas da Cricut. Então, assim, vai ser legal a gente revisitar as minas aí até chegar o domingo, que a gente vai fazer homenagem a Rosângela Philipsen, que eu já até separei o layout dela que eu quero fazer, que já tem aí desde que ela faleceu, todo ano eu faço, né? Então, que é agora fevereiro, se eu não me engano. Tá certo? Então, eu espero que vocês tenham curtido aqui. Agradeço aí a presença de todas. Novamente, né, se alguém quiser informação do Clube do Mix Media, pode me chamar, dá tempo de você entrar, né? Eu tenho aqui as amigas... Ah, a Manu tá aí. Manu, é fevereiro que faz aniversário de morte dela, não é isso? Tenho quase certeza que é agora fevereiro. Final de fevereiro, não é, minha? Comecinho de março, uma coisa assim. A Jennifer mesmo... É aluna e começou esse ano no Clube do Mix Media, pode dizer, né, Jennifer? Ela pegou as aulas teóricas que estão no grupo, né? Enfim, eu procurei fazer esse ano aqui uma forma bem legal para que você realmente aprenda Mix Media de uma forma bem simples, descontraída, né? Espero aí que... A Giane também, né, Giane? A Giane também faz parte aí, né? A Giane entrou... na promoção, quando foi o ano passado, e agora estão as aulas teóricas lá também, que ela está podendo ver. Para quem é iniciante, para quem tem receio de produtos, não sabe o que comprar e tudo mais, está bem legal essas aulas teóricas, né? Então, agradeço aí, meninas. Bora lá, que 2023 espera nós. Vamos arrepiar, né, não, Manu? Vamos arrepiar. Nós aqui, Manu, lá da Alemanha, também fazendo... Sempre as festas dela, as coisas maravilhosas que ela faz aí. Não é verdade? Mandando ver a nossa brasilidade aí na Alemanha, esquentando a Alemanha. Né não, Manu? Isso é bom demais. Né? Não deixem de visitar. Põe aí de novo, Manu, o arroba da Gipimenta para ver as peças de 3D dela, gente. Maravilhosas. As peças organizadoras. Ela vai me mandar mais um material agora, que eu vou estar colocando aí, mostrando para vocês. Então, não deixem de conferir, meninas, o perfil da Gipimenta. Vocês vão gostar aí de muita coisa de ferramenta para quem faz encadernação. As ferramentas de airô, de abrir airô, fechar airô. Gente, é tanta coisa que eu fiquei até... Eu fiquei perdida naquilo, mas para quem faz encadernação, tá fantástico, fantástico as ferramentas que ela fez. Tá, meninas? Não deixem de visitar lá. E para quem gostou, né, a Jennifer também acabou de usar agora aqui as minhas flores de tecido, Luciana W. Flowers, ou só me chamar, que você, né, eu faço também sobre encomenda, na cor que você necessitar, tá bom? Eu vou, amiga, eu vou para Creative World, Deus há de prover, próximo janeiro, amiga, você vai estar recebendo eu e o Leandro aí, vai o casal ternura. Ajudar a esquentar a Alemanha aí pra gente arrasar nessa feira aí, viu, miga? Se Deus quiser. Meus amores, Deus abençoe. Semana maravilhosa, como diz a Manu, no mínimo maravilhosa pra vocês. Um feliz 2023. Abençoado aí, muito próspero, né? Com saúde, que o resto a gente corre atrás. Tá certo, meninas? Fiquem com Deus. Excelente finalzinho de domingo. Se Deus quiser,
a gente se fala no próximo. Combinado? Um beijão aí. Ah, a Estelinha também estava aí. Obrigada, Estela. Qualquer coisa, então, só me chamar, tá, meninas? Coraçãozinho para vocês. Muito, muito obrigada. Obrigada, Si. Obrigada. Obrigada a todos aí que compartilharam, que participaram. Precisando qualquer informação aí, estamos aqui. Vou tirar foto, postar mais. Obrigada, Paty. Saudade, viu? Beijão aí, meninas. Fiquem com Deus, tá? Ótimo domingo.